E a cabeça pra longe do papo que você me conta. Não precisa me amar. Eu também não preciso te amar. Você não precisa me amar, eu também não preciso te amar. Você não precisa me amar, eu também não preciso te amar. Gosta de dizer por aí que é bicho, mas em ser um bicho não chega nem nos pés. Os pés dos bichos andam calejado de tanto rastejar contra a maré. Enquanto os pés dos homens andam calejado de tanto ficar em pé. É. Pra viver nessa selva tem que esconder o bichinho que tu é. Logo pra fora, sem medo do que vier. Que bicho tu é? Que bicho tu é? Que bicho tu é? Ótima! Você é ótima. Seu figurino é ótimo. Seu corpo é ótimo. Sua voz é ótima. Mas seu bom senso não é ótimo. Ouvi esses dias atrás sobre uma de suas peripécias cênicas que estava ótima, mas que fez você, né? Você queria ver o quê? Sua mãe? O meu corpo, o meu texto, a minha voz. Só que sou eu desencarecida. Desencaretada de verdade. Se eu contar a minha poesia pra você e pedir para comigo amanhecer, eu prometo que eu não me meto na sua vida. Do morar comigo, cantar comigo.
Bate uma pata de cavalo. E a grande, grande, grande putamundas gargalhadas. Cada vício tem uma serventia. Vícios melhor dois, não é demais? Jamais sejam preguiçosos, jamais frágeis. Pois trepar por Deus e para as pessoas ágeis. Membros fortes e experiência que valha. E a barriga se agranda para fora. Trago nos meus olhos tanto céu. Traga nos meus céus tantos olhos. Que jovem, belo, nu. Um monstro estranho a céu. Jovem, belo, nu. Um monstro estranho a céu. O que o senhor tem a ver com os meus poemas? Como é que essas pessoas querem abrir suas bocas cheias de dentes podres contra o amor? Se vocês não aguentam o amor, a única solução é vomitá-lo. Mas o amor também é como um relógio de coco. Isso é bom enquanto fresca, mas que se tem que cuspir quando se resta apenas o bagaço amargo. Bau, bau, bau. Vai com isso, bau. Bau. Você me ama? Beijo. Se me decepcionar na frente dessa gente toda, tá tudo acabado entre nós. Tire a roupa. Gigi, você ainda me cansa. Temos que pôr pra fora o animal que há dentro de nós. Fazê-la agir à luz do sol, expor o amor à luz do dia. Nu embaixo do céu, embaixo do sol, nu embaixo do céu, dentro
completamente oco, mas com uma fome caminha. O amor nos arranca a roupa do corpo como redemoinho e nos enterra nus.